Essa é uma bomba relógio. Nos próximos 5 minutos eu vou lhe mostrar a importância dessa bomba para eu ter decidido parar de roncar. Olá, meu nome é Marcelo. Neste rápido vídeo eu vou te mostrar como um método simples, natural, transformou a minha vida e fez com que eu parasse de roncar definitivamente. E isso sem precisar passar por nenhuma cirurgia, remédios, ou ainda nenhum tipo de tratamento maluco que, muitas das vezes, são muito dolorosos e não têm a efetividade desejada. Antes, deixa eu te fazer umas perguntinhas. Você tem vergonha de convidar amigos para passar fim de semana na sua casa? Você alguma vez já dispensou uma viagem de fim de semana? Ou um camping com amigos por se incomodar ao saber que no dia seguinte todos estariam caçoando de você pelo seu ronco? Apesar de uma noite de sono, você já acordou com a sensação de cansaço? De ter parecido não ter dormido nem um minuto naquela noite? Você está cansado da sua esposa te cutucar durante a noite para você mudar a posição para ver se para de roncar? Ou ainda, você já acordou de manhã sozinho na cama devido a sua esposa ter ido dormir em outro cômodo da casa? Você já tentou simpatias, remédios, tratamentos e nada disso adiantou? Se você respondeu sim para alguma dessas perguntas acima ou já passou por algo parecido, pare tudo o que você está fazendo agora. Saia do Facebook, desligue o seu WhatsApp, feche o seu e-mail, pois esse é o vídeo mais importante da sua vida.